É isso aí. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Sidney aqui mais uma vez em mais um vídeo. Espero que vocês estejam bem e também estejam me escutando. Para aqueles que falam, tá louco? Shopper Road, motinho vagabunda, meu. Pegar a estrada com um negócio desse, só louco para pegar. É, cara, tá um louco aqui, ó. Rodovia Castelo Branco, uma das rodovias mais movimentadas do país. Aqui, ó, noventinha, 100, 115, cheguei a colar ponteira em alguns trechos. Cara, é só ter coragem e habilidade que você vai para qualquer lugar, beleza? Tá aí, pessoal, ó. Carros, caminhões, tudo mais, a paisagem aqui bonita. E eu curtindo isso aqui com a Shopper Road. Sabe onde eu tô indo? Salão, duas rodas. É isso aí. Vou pegar a estrada de novo e vou que vou pro salão. Até daqui a pouco. É isso aí. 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 Aqui, pessoal, cheguei, comprei pela internet, passei aqui pela tela do celular mesmo, cheguei, salão duas rodas, vamos ver o que que rola aí. Agora foram as Yamahas, Avengers, umas pinturas foscas, bem caracterizada aí, os super-heróis aí da Marvel. Tô gostando, agora tô vendo aqui umas elétricas, vamos ver o que tem de novidade. Isso é o que tem menos gente vendo, vamos ver aqui.